estamos aqui na frente da GM aqui em Mogi das Cruzes. Vamos fazer uma assembleia com os trabalhadores, com as trabalhadoras, nesse momento tão difícil que o país está passando. Uma crise nunca vista nesse país, uma crise econômica, política, uma crise de corrupção, uma crise de confiança, enfim, uma crise generalizada. Quem mais está pagando essa conta são os trabalhadores e as trabalhadoras. Vamos falar da renovação de frota, do compromisso pelo desenvolvimento e geração de emprego. Não podemos só ficar reclamando, temos que propor, fazer propostas e fazer manifestações, estar unidos nesse momento tão difícil e enfrentar essa situação. Nós temos feito um trabalho aqui, eu acho que bacana, com todos vocês, com todos os trabalhadores aqui, no sentido da gente avançar nas conquistas. Eu acho que, independentemente dessa crise, dos indicadores estarem apontando, tudo negativo, nós precisamos estar de cabeça levantada para poder enfrentar, essas crises, essas dificuldades que venham surgir. Eu acho que nós estamos no mesmo barco, na mesma luta, e podemos enfrentar grandes desafios aqui, mas é importante que a gente tome isso, unidos aqui. Agora nós temos que sair disso, Nós estamos vendo aí um governo que não consegue governar, estamos vendo aí faltas de iniciativas. Nós tivemos um crescimento de 7,5% do PIB, crescimento de país de primeiro mundo, e nós não conseguimos dar continuidade, porque mudou-se o eixo da política econômica. Mas tudo isso que estão falando, na realidade, é para tirar direitos. Na realidade, é para diminuir direitos. Que nós temos que estar muito atentos nesse momento. Além dessa crise, se preocupar com ela, evitar a todo custo as demissões, manter os empregos nesse momento para passar essa crise e nós voltarmos a crescer, mas ficar atento nessa batalha dos nossos direitos. Nossos direitos estão em risco. Os nossos direitos estão postos agora numa vitrine que o empresariado mal intencionado vai tentar diminuir. Então os ataques aos nossos direitos já estão em curso. Os companheiros se concordam com essa proposta de saída da crise pela proposta de desenvolvimento e geração de emprego e pela renovação de frota? Levanta o braço, por favor.